Agora vai começar pra valer. E aí, meu duplo aí, ó, boa sorte. Esse é piloto master, hein? Thank you.
E aí, tudo certo? Tá na dupla? Tô. Já vamos subindo porque aqui já. Então vai, pode ser. Thank you.
estamos aqui. Voltei mesmo regressivo. Vamos voltar pelo mesmo caminho com cuidado. Entrar aqui, né? Aqui é a 39, aqui é a esquerda, acho. Hã? Aqui é a esquerda. Não, aqui é 35. Olha o desenho, o ângulo, pô. Aqui é o 39? Tá certo aí? Tá certo? Tá certo? O velho tá sujo. Vai a esquerda lá, cara.
ali, ó. Aqui, aqui, ó. Aqui, aqui, ó. É aqui, pô. Aqui, ó.
certo aí?
até dois. Mas também tem um estendido. Oh, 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 oh.
Tudo certo? É louco. Faz. Hã? 8 minutos a verdade. Tô certo, 1.84, mas tô de vida adiantado. Então espera. É? Porque aqui eles botam média mais baixa pra te tomar tá, cuidado. Tá, por isso. Mas é pra lá? Não, não, sim, eu só vim te perguntar. Corrija o odômetro ali, vai. Tá. Tudo certo, Eduardo? Tudo certo, é pra lá agora? É. Qual que nós estamos aqui? 277. 279. Hã? Já correu, 279. Bota 277 e aumenta 279. Oi? Emenda de corrente. Putz, você não tem, cara. Ventou minha corrente, cara. Caralho.